Olá, meu nome é Adília, este é o canal Costura e Arte. Vou mostrar para vocês que estão começando como colocar linha na máquina de costura. A máquina singe, você passa a linha neste ponto, depois passa entre os discos onde dá a pressão da linha para folgar ou apertar. Depois passa neste pontinho aí, que é onde faz o movimento da linha. Em seguida, você dá uma volta, duas, e na parte mais embaixo, outra voltinha. Novamente, passou a linha aí, passou a linha entre o disco, aí é onde é a pressão, que causa a pressão da linha para apertar o folgar. Agora, enfia a linha nesta parte que faz o movimento. E aí, ó, uma volta, duas voltas, colocou. E na parte perto da agulha, só uma voltinha e pronto, colocou a linha. Agora, na parte da bobina, abriu a gavetinha e colocou a linha presa na partezinha que tem da bobina. Prático. E para quem quer iniciar costurando em uma máquina que não conhece, essa aí é uma opção para você aprender. E agora vamos ver como o ponto ficou costurando. Veja. Espero que tenha lhe ajudado. Que tenha gostado, não esqueça de se inscrever no canal, dar o seu joinha. Costura e Arte agradece. Obrigada. E fiquem com Deus. E não esqueça de ver o próximo vídeo. Tchau.